jogo com um adversário forte. Maça dönecek olursak güçlü bir rakiple oynayacağız. E um adversário que já tem jogos oficiais jogados. Neste caso tem, creio eu, 5 jogos. Sezonu bizden önce açmış bir rakip. 5 jogos oficiais. Hala da 5 maç oynadılar bildiğiniz üzere. E é uma equipa forte, mas nós temos todas as possibilidades de ganhar os 3 pontos aqui em casa, não é? Güçlü bir takım ama elimizde buradan 3 puanla, kendi evimizden 3 puan ayrılmak için her türlü dönemimiz var. Nosso objetivo é sempre melhorar e ter sempre a visão nos 3 pontos, porque ganhar é importante. Bizim hedefimiz her zaman daha iyi olmak ve 3 puan almaktır. E eu não compreendo as coisas de outra maneira que não seja jogar para ganhar. Oynamak, kazanmak için olmayan maçları ben anlayamıyorum. Hedefimiz tamamen kazanmak her zaman. Eto não está em treinamento hoje. Se vai jogar ou não domingo? Eu conto com o Eto para jogar domingo, a não ser que algum problema o impeça de o fazer. Neste momento não me prolongo mais sobre isto, porque não tenho dados que me digam o contrário, portanto estou a contar com ele. Şu an itibariyle pazar günü hesaplıyorum onu takımında, tabii oynayacağını düşünüyorum. Çok net bir bilgim yok henüz. Tam geniş bir bilgim yok doktor. Henüz görüşmedim tam.